Fala galera, Vini Fernando falando com mais um vídeo aqui pra vocês, galera. Dessa vez, mais um vídeo aqui sobre Battlefield 2042. A beta tá rodando aí, hoje começou a Open Beta, dia 8, né? Então, dia 8 e 9 vai estar rodando aí a Open Beta pra todo mundo, tanto de PC, Xbox e PlayStation. Enfim, o jogo tá bem bacana, o jogo tem várias mecânicas bem interessantes, das quais eu vou estar citando algumas aqui hoje, mas o jogo tá cheio de problemas também, dentre bugs e várias outras coisas. O que acaba preocupando bastante a gente, né? Porque eles falaram que essa é uma build já mais antiga, de alguns meses atrás, mas não tem tanto tempo daqui pro lançamento do jogo, então se realmente for uma build bem antiga, até beleza, tem como consertar, né? Ter consertado tudo aquilo, mas se não for uma build muito antiga, simplesmente não tem como, cara, porque além de bugs tem vários outros problemas que eu vou estar citando aqui hoje. Mas enfim, vou começar aqui falando de algumas coisas que eu curti no jogo, que eu acho que atenderam ao meu gosto, tá ligado? Uma delas, por exemplo, é o Time to Kill. O Time to Kill tá um pouco demorado, tá levando bastante tiro ali pra você matar os inimigos e também tomar tiros, né? O Time to Kill, pra quem não sabe, é o tempo que você demora pra morrer e pra matar os inimigos também. E eu acho que tá bem bacana o Time to Kill nesse jogo, porque no BF5 ele era extremamente alto, extremamente baixo o Time to Kill, então você morria e matava muito rápido, então era muito difícil você dar um turnão, o cara te acertava. Se ele tivesse com uma arma decente e tivesse uma arma o mínimo decente possível, ele te matava. Agora não é exatamente assim, se você mirar melhor do que o cara e ter a chance ali de virar, você pode conseguir levar a fight, porque tá mais ou menos parecido com o Time to Kill do BF3, eu achei aqui. Tá um pouquinho mais demorado do que o BF1 e o BF4 também. E eu curti, mano, eu curti o Time to Kill. Outra coisa que eu gostei bastante, que eu vi uma galera, que tem uma galera que não curtiu no caso, mas é a troca de acessórios. Aquela troca de acessórios rapidinho que você vai ali no meio da gameplay mesmo e muda os acessórios da sua arma. É muito interessante, por quê? Porque você às vezes tá numa trocação ali e aí você sente que a sua arma não tá o melhor que ela poderia estar ali pra fazer aquela fight ali. Então você troca os acessórios e tenta fazer de uma forma mais decente. Algumas coisas eu acho que são um pouco estranhas, tipo, acaba a munição, você troca de pente e volta a munição. Isso daí eu não sei se foi proposital, mas, ou se é um bug mesmo. Porque meio que torna inútil, né, o cara de munição, né? Porque você troca a munição e tranquilo, tá tranquilo. Taca a munição de volta. Lembra bastante o Warface, inclusive, esse sistema aí. O mano tava me falando e realmente lembra bastante. Mas é, eu acho que tem que ser aprimorado ainda. Ver tudo que dá para melhorar nesse quesito. E ver como vai funcionar no jogo final. Mas a ideia em si eu achei bem interessante. Curti, obviamente, também o crossplay. O crossplay é uma coisa que é muito positiva nos games online hoje em dia, porque às vezes tem poucas pessoas jogando numa plataforma e aí a galera que curte acaba sofrendo daquela plataforma ali, acaba sofrendo, não conseguindo encontrar salas com tanta facilidade. Agora, com crossplay entre Xbox e PlayStation, no meu caso, né, o PS4 e o Xbox One, vai dar para jogar junto aí duas comunidades até que grandes. E vai estar encontrando salas bem mais rápido, com servidores bem mais cheios aí, principalmente na versão final do jogo, mas inclusive na beta, já tá bem encontrando partidas bem rápido, bem fácil, que tá bem interessante. Obviamente na versão do PS5, do Xbox Series e PC, também vai ser o mesmo esquema, só que eu não sei se vai ter a mesma quantidade de pessoas jogando, né? Porque o jogo é pesado no PC, não é todo mundo que vai conseguir jogar ele no PC, e PS5 e Xbox Series ainda é um tanto quanto difícil aqui no Brasil, né? Não é todo mundo que tem acesso. Então, bom, não sei. Outra coisa que eu gostei bastante é aquela mecânica do gancho. Eu acho que ela funciona muito bem. O grappling hook, tá? Pra quem não sabe o que eu tô falando. Você usa o gancho ali e sobe nos telhados mais ou menos altos, dá pra você subir tranquilo. E eu acho que ficou bem bacana porque tem um rapaz ali meio defensivo, você sobe pelo outro lado e pega ele de costa. Na manha do gato, tá ligado? E dá pra montar várias gameplays com isso, flanqueando, subindo pelo outro lado, matando a rapaziada. Enfim, vai dar pra fazer umas gameplays bem legais. Outra coisa que eu gostei também aqui desse jogo são os eventos diferentes. São o foguete, por exemplo. Às vezes o foguete voa, às vezes ele não faz nada, às vezes ele explode. Aí tem o tornado também. Nem sempre o tornado aparece. São coisas aleatórias que tornam partidas diferentes, né? Obviamente que com o tempo isso pode estar cansando no jogo, mas inicialmente, como só tem um mapa, por exemplo, tem partidas que vai ter essa pegada diferente por ter essas ações diferentes, né? Não vai tornar a partida completamente única, mas vai mudar bastante ela aí das demais. Bom, essas são mais ou menos as coisas que eu curti aqui do jogo, tá? Agora eu vou falar das coisas que eu não curti, das coisas que são um problema, na minha opinião, que são várias das coisas. Iniciando aqui pelos bugs,
tem diversos bugs. Para quem jogou, tá jogando a beta aí, meu querido, você viu como tem bug. Tem bug que aparece o paraquedas pela parede, o cara tá no chão, há 10 segundos o paraquedas tá lá, preso nele ainda, mostrando a posição dele pros inimigos. Tem flick na tela, clicando em vermelho, com traços vermelhos, em azul, a tela ficando esverdeada. Bota a mira na arma, ela você morre, depois ela sai, principalmente com a K24, não salva os acessórios, basicamente. É um negócio meio louco. Às vezes você vai mudar um acessório, ele muda outro que não tem nada a ver. Tem pop-up aparecendo na tela de árvore, de mato, de um monte de coisa, velho. Delay de render, as coisas não renderizam direito, aí você chega perto, ela começa a renderizar, aquele negócio estranho. Esses são alguns dos monte de bugs aí que eu encontrei pelo jogo. E tem algumas coisas que eu, por exemplo, não sei se vai permanecer para a versão final. Espero muito que não. E é tipo não mostrar dano. Quando você acerta o inimigo, você não vê se você causou 50%, 60%, 70% de dano, que era uma coisa que tinha no BF1 e no BF5 que funcionavam muito bem naquele jogo. Infelizmente, aqui na beta a gente não tem isso ainda. Espero que volte a ter, porque era uma mecânica bem legal naqueles jogos, porque você via um inimigo ali, mano, você atirava nele, você sabia quanto de dano exato os CDs tivessem em comunicação, você já falava pro seu brother ali, quanto de dano CD, um tiro pra finalizar, era GG. Aí eu espero que eles não voltem com o esquema antigo de não mostrar o dano que você causa os inimigos. Eu gostava. Uma coisa que tá prejudicando demais aí minha experiência com o jogo, não sei se tá nas outras versões também, mas é o input lag, cara. PS4 ele tá com um input lagzinho, o mínimo possível. Que para quem não sabe, input lag, você faz o comando e o comando acontece só depois. O mínimo possível de input lag pode atrapalhar bastante, principalmente um jogo como Battlefield, um jogo FPS que você precisa o máximo de precisão possível. Inclusive tá sem aim assist no PS4 ainda, eu não sei porquê. Eu achei que tava muito baixo, mas teve um mano que chegou e falou que tava sem nenhum aim assist. E ainda com input lag, torna uma complicação real de mirar isso aí. Espero que na versão final eles melhorem isso, melhorem todo o sistema de desempenho do jogo, né, no geral, para tá rodando o mais liso possível. Principalmente em questão da gameplay, né? Outra coisa que tá acontecendo aí em diversas plataformas é a queda de frame. Os quadros começam a cair do nada, sem muitos motivos, às vezes. Você vai atirar no cara, aparece uma granada na sua frente, os quadros caem. Às vezes não cai, com mais coisas acontecendo. Então é meio aleatório isso daí. Eu não entendi muito bem, porque não é o PlayStation que não tá aguentando, é o jogo que não tá funcionando direito. Porque em várias plataformas, inclusive no PC, PC forte, acontecendo coisas semelhantes também. Inclusive tem uma travação bruta. Quando começa a travar bastante seu jogo no PlayStation 4 aí, sei lá, uma dica pra galera que tá pegando agora. Quando seu jogo começar a travar em todas as partidas, reinicie o jogo. Independente do que você estiver fazendo, o jogo vai estar travando. Se você morreu, tá no menu ali, o jogo vai estar travando. Se você tá jogando, o jogo vai estar travando. Reinicia seu jogo, fecha o jogo e abre o jogo de novo. Funcionou pra mim em várias vezes das lives aí que eu fiz. Tava funcionando fazer isso aí o jogo voltava não liso, porque ele não tá liso, né? Mas, enfim, eu também achei bem difícil de entender quando você tá tomando tiro, cara. Às vezes você toma tiro e você nem percebe, só pelo som. Inclusive o impacto que você causa nos inimigos atirando é bem zoado. Eu não gostei, tipo, você atira no cara, parece que você tá atirando num robô. Ele não sente o impacto, você não sente que tá acertando se não fosse pelo hitzinho ali, pelo barulho que faz. Porque o cara em si, ele não toma aquele impacto que deveria tomar, supostamente, no caso, né? E quando você toma tiro, você também não percebe, não tem um display na tela mostrando certinho pra você, você não... Você acaba tá tomando tiro ali e não sabe o que tá acontecendo. Daqui a pouco o Moe fala, eu tava tomando tiro. Legal. Outra coisa bastante bugada também é, não sei se tá bugada ou se foi uma escolha, uma decisão deles, que é não mostrar a granada. Sabe... Qualquer Battlefield, cara, quando você jogava granada, aparecia ali a granadinha, quando ela estivesse próxima, pra você poder sair. Nesse não tá aparecendo, você joga granada do lado do cara e não mostra. Eu espero muito que não seja uma decisão deles mesmo, espero que seja só um bug, ou que vão adicionar aí pro jogo final o displayzinho da granada quando estiver próxima, porque senão, meu querido, a granada desse jogo vai ser extremamente forte. Os veículos eu achei bem simples, bem simplificado de jogar, inclusive deve estar rodando uma partida que eu joguei de tanque aí, muito tranquilo. Eu que sou um completo imbecil de tanque, eu achei o tanque bem fácil de utilizar, mas a galera parece não estar ligando muito, ninguém se importa muito em detonar o tanque, véio. Então você sai andando aí, matando a rapaziada com o tanque, e tá tranquilo. Já o helicóptero, cara, eu achei ele de boa, bem mais tranquilo de controlar do que o do BF4, por exemplo. Porém, não sei se tá bugado, cara, mas você acerta o cara e não dá hit.
Você acerta no pé do cara, embaixo do pé do cara e não dá hit. Às vezes chega a quebrar o chão. Várias vezes que eu morri e o cara tava atirando um tempão já, o chão todo quebrado, atirando no meu pé e não tava me dando hit, cara. Inclusive eu acertando os caras também tava assim. Então eu não sei se é só azar mesmo meu e do rapaz que tava atirando, mas parece que tá meio bugado aí o hit do helicóptero. Uma outra coisa aqui também é partidas extremamente longas. Tem partidas que duram de 50 minutos aí, mano. 45, 50 minutos. Isso é muito ruim, por quê? Porque, velho, você quer jogar uma partida tranquila ali de 25, 30 minutos no máximo. 50 minutos é extremamente maçante pra jogar. Quando você tem várias horas pra ficar jogando, beleza. Mas o cara que tem uma hora e meia pra jogar ali, ele não vai conseguir nem jogar duas partidas direito, dependendo. Ou seja, se isso se manter pro jogo final, o cara que é casual, que joga pouco tempo ali por dia, vai jogar e vai cair no mapa ruim, ele não vai ficar 50 minutos, ele vai sair e vai procurar outro mapa. Se ele tentar três vezes e não conseguir encontrar um mapa que ele realmente gosta, ele não vai ficar 50 minutos jogando no mapa que ele não curte, tá ligado? Acho que as partidas têm que ser mais dinâmicas. Provavelmente vão mudar isso pra versão final, eu espero que realmente mudem, senão vai ser um problema realmente pra jogar e pra principalmente gravar. 50 minutos de uma partida de Conquest é um problema pra você renderizar e editar o vídeo. É muito mais complicado do que as partidinhas Conquest padrão dos outros Battlefield. Enfim, essa daí é a minha opinião sobre algumas coisas aqui do Battlefield 2042. É um jogo que tem potencial, porém está com diversos problemas, velho. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like, deixa a sua opinião aí também. Até o próximo vídeo, até mais. Fui!